Hoje eu descobri por que que o dia amanheceu chovendo, uma chuva triste, sofrida, como se fosse um choro, uma despedida. E depois eu descobri que esse choro é a natureza se despedindo de uma de suas filhas mais talentosas, mais gigantesca na arte da interpretação, que foi você, Teresa Maia. Você está partindo para as nuvens, para as estrelas, porque você agora vai iluminar lá com todos, com toda a sua luz, com todo o seu talento, toda a sua pessoa. Que o universo te receba com todo o brilho que você merece e que você continue iluminando essa estrela agora que tem a sua essência. Até breve. Por isso que a natureza está chorando, Teresa, mas você transforma tudo em alegria. Mas o céu está em festa. Uma festa muito bonita para receber você, com todo o teu brilho, com toda a sua alegria, com toda a sua arte. O universo vai sempre chover para a gente lembrar de você.